Nós temos no Brasil 36 espécies de uso capião. 36 espécies e pelo menos 3 procedimentos. Infelizmente, a realidade é uma só, né? Você não consegue fazer uso capião se você não tem esses três requisitos. Posse, manse pacífica, crimes domi, são requisitos obrigatórios. Para cuidar de tudo, existem formas de regularizar o imóvel. A retificação de matrícula, a transparência no processo, o diagnóstico das pendências do imóvel, a regularização na prefeitura, a regularização no cartório, a orientação de recolhimento de taxas, tudo isso é muito importante para que a regularização seja um sucesso, né? É uma realidade, é uma realidade. Eu falo isso nas minhas aulas, nos meus livros, eu falo isso há 15 anos atrás na TV Justiça, né? Você vai digitar na internet, você vai achar aulas minhas do Saber Direito na TV Justiça, na TV Cresce há tanto tempo. Não dá para fugir, né?